abraço, amigos da Rede Bandeirantes de todo o Brasil. Um grande espetáculo do retorno do Paulistão para você. Imagens do Estádio Municipal de Pacaembu, em São Paulo. Corinthians e Guarani. O Corinthians na coliderança do Campeonato Paulista, podendo, em caso de vitória hoje, passar a líder isolado, superando São Paulo na pontuação. O Guarani está em terceiro e, se vencer, encosta nos líderes. Portanto, tudo para um grande espetáculo para você. E Otávio Muniz já tem as formações de alvinegros e alviverdes com a bola rolando. Boa noite, Otávio. Boa noite, Marco Antônio. Boa noite, meus amigos da Rede Bandeirantes. Corinthians, Ronaldo no gol, Vladimir 2, Marcelo 3, Henrique 4, Wilson Mano 6. Embu 5, Ezequiel 8 e Neto 10. Fabinho 7, Nilson 9, Paulo Sérgio 11. O técnico é Basílio. Guarani, Narciso, Gustavo 2, Marcelo 3, Fernando 6 e Souza 4. Ailton 5, Pael 8 e Edilson 10. Tiba 7, Raudinei 9, Edu Lima 11, o técnico é Nelsinho. Hilton José da Costa é o árbitro central. Antônio Laudecir Zampieri, Wilson Gauss, os seus bandeiras. Estão aí os protagonistas do espetáculo que você acompanha aqui pela Rede Bandeirantes. Primeiros momentos do Pacaembu, à direita do seu vídeo, o Guarani de Campinas. Tá aí o Wilson Mano levou a marcação, deixou caído o lateral do Google e foi no fundo. O corta-luz perfeito. Souza, Vladimir tomou, Fabinho recomeça o ataque do Corinthians. Grande virada, Mano, olha o Wilson Mano, passa a bola sobre a barra do Narciso. Mais um bom momento do Corinthians. Claro que já estamos computando aqui os pontos do Corinthians no jogo inacabado contra o Botafogo de Ribeirão Preto a semana passada. E termina o primeiro tempo no Pacaembu, 0-0. Está aí o árbitro Milton José da Costa, final de primeiro tempo no Estádio Municipal de Pacaembu. Na Rede Bandeirantes, tudo pronto no Estádio de Pacaembu, em São Paulo, para o reinício do jogo. Corinthians 0, Guarani 0, retorno do Campeonato Paulista 92. E as duas equipes são as mesmas, viu, Marco Antônio? Obrigado, Otávio. Começa igual o Corinthians, retorna com a mesma formação a equipe campineira. Corinthians buscando a vitória para assumir a liderança isolada do Paulistão. Guarani tentando a vitória para tentar a vice-liderança isolada, pelo menos nesta passagem do retorno. Por enquanto, os campineiros estão ao lado do Santos e do Ituano, na segunda posição, com 19 pontos. Olha que bola venenosa, que bola perigosa, hein? Narciso acabou tocando pela linha de fundo, é tiro de canto lá pela direita, onde o Neto gosta. A galera do Corinthians fica arrepiada quando o Neto se apronta para o escanteio. Veja que curva! Uma faixa aqui atrás do gol, desse gol do lado direito aqui, ela é uma faixa Neto Rei do Parque, está em todos os jogos do Corinthians. Os meninos viraram ela de cabeça para baixo no intervalo do jogo em sinal de protesto ao Neto. Agora eles tiraram a faixa de lá, mas isso está registrado e vai ser mostrado amanhã no Esporte Total o momento em que eles fizeram isso e o porquê. Eu tinha certeza que o que eu estava falando ia acontecer, porque o Neto mudou no minuto para o outro para o jogo. Ele disse que ele escutou uma pegação no pé quando foi cobrar escanteio e que ele acha que isso é cobra mandada, inclusive a virada da faixa. Ele acha que tem muita gente que quer fazer oposição ao Matheus do Corinthians e acaba atingindo ele, Neto, por causa disso. E que ele está sendo muito cobrado e não está entendendo o que está acontecendo, porque ele falou inclusive o seguinte: a minha camisa está suada e é sinal de que eu corri. E eu concordei com ele porque ele correu mesmo e até mostrou boas jogadas no primeiro tempo, como a gente estava falando. Agora voltou a faixa de cabeça para cima, acho que os meninos se arrependeram. Aí ele disse: eu não sei o que está acontecendo, mas eu vou dar um tempo. Eu vou ter que dar um tempo, eu vou ter que resolver essa situação e isso vai ter que ter uma solução. Eu vou dar um tempo. Um tempo que ele diz, eu perguntei para ele, falei: o que você fala com que tempo? Ele falou: não, nós estamos no meio do jogo, vai começar o segundo tempo, eu tenho medo de falar alguma coisa, como eu já fiz, e me perder. Então eu prefiro tomar uma decisão, mas que eu vou tomar uma decisão, eu vou tomar. Então tá aí colocado, eu não sei o que o Neto vai fazer, ele pode aí pedir uma licença e ficar fora do time, uma coisa desse tipo. Olha, se conselho fosse bom,
eu montaria uma barraquinha na Praça da Sé ali, ia vender conselho, né? Mas a decisão que o Neto pode tomar para acabar com tudo isso não é sair nem dar um tempo. E aí dentro do campo acabar com o jogo, como ele sabe fazer, né? Aí ninguém questiona nada. Não houve absolutamente nada, hein? Quando o garoto Vladimir se sentiu fechado com a porteira trancada, se atirou visivelmente. Agora sim. 0-0, veja a fiel torcida aumentando a sua expectativa positiva, crescendo no seu apoio ao Corinthians neste segundo tempo. Neto na trave! Travessão, a cobrança de falta magistral do Neto. Ele tinha um ângulo de 5 passos da linha de fundo. Aí é sopa no mel, né? É mamão com mel. Se no escanteio, naquele quarto de circunferência, sem ângulo, ele cria os problemas que tem criado para o Narciso, que dirá com um ângulo de 5 passos da linha de fundo, né? A bola fez uma curva tão grande que o Narciso estava no golpe de vista. E ela se chocou no travessão providencialmente para o arqueiro Bugrino, que já tinha ido, hein? Independente de qualquer coisa, se o Neto está bem de condição física ou não, ele é acima da média. O Corinthians jamais pode preterir um jogador dessa qualidade. Eu repito, independente da condição física que ele atravessa, dos problemas que ele tenha. E a torcida deve muito ao Neto, hein? Diga-se isso de passagem. Mas só deve, o torcedor, né? Corintiano deve muito a esse moço. É muito. É um grande jogador, né? Mas não é só acima da média, não. É muito acima da média, né? Olha a falta que o Neto tem ali no eixo da linha média bugrina. Toda a preocupação ao viver de Campineira para a formação da parede que vai proteger o lado direito do Narciso. 7:30 do segundo tempo, 0-0. Neto! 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 Na trave! Na forquilha esquerda, Neto! 2 vezes consecutivas na trave, salva-se o Guarani. Olha o Neto! 7 minutos do segundo tempo no Pacaembuba, em São Paulo. Esta rodada do Paulistão tem mais 3 partidas. Nossa, que tiro de meta do Ronaldo. Ficou de graça, o gol ficou livre. Gol! Do Guarani, numa saída em falso, numa reposição complicada do goleiro do Corinthians. Ela ficou na dividida com o comandante de ataque, Raldinei, que com o gol livre, Ronaldo aqui na frente, bateu com tranquilidade, com a meta escancarada, e fez o primeiro do Guarani aos 17:30 do segundo tempo aqui no Pacaembu, Otávio Muniz. Olha, Marco Antônio, eu acho que tem um dia no meio do caminho, como ele ficou, e o Raldinei vai encobrir e fazer gol de craque, como fez. Como fez. Quer dizer, o Ronaldo, ele teve uma falha, chutou mais a grama, é verdade, eu tô aqui pertinho. Olha o Neto. Não deu em nada. E depois teve um branco, eu não sei o que aconteceu. Acho que ele ficou desesperado e saiu de encontro para tentar ganhar, só que ele esqueceu que o Raldinei já estava com a bola dominada. Foi tudo isso. 1-0 para o Guarani, Raldinei, na marca dos 17 minutos e 30 do segundo tempo no Pacaembu. Mano. Ai, Neto. Ih, rapaz. Neto... Pode se precipitar alguma coisa com isso, hein? O Bandeira diz que tá legal, olha o Neto chegando, pode empatar, o goleiro tira. Grande saída do Narciso na cara com o quarto zagueiro Henrique. Marcelo.
Fabinho, boa chance do Corinthians, Neto de voleio. Neto! E veja o Neto expulso de campo, porque tirou a camisa, mostrou para o banco do Corinthians, após assinalar o golaço de empate da equipe mosqueteira a 26 minutos do segundo tempo. Neto, um gol de placa no Pacaembu, um voleio inesquecível na forquilha direita, sem chance. Olha o Neto para o Narciso, Otávio. Você virou a camisa ao contrário agora. O que aconteceu, Neto? Fala aí. Pô, os caras estão me xingando. Você viu um gol mais bonito, isso aí? Neto, sendo de você, eu já vi mais bonito. Mas o gol é mais bonito da rodada dos últimos jogos. Bicicleta, pô. Quer dizer, na hora... O que é que você poderia dizer pra galera agora, Neto? Nada, nada. Fiz o gol. O que é que você tirou a camisa? Não sei, na hora eu pensei Olha, nisso. Olha, Neto, Marcelo. Tirou a camisa e ele expulsou, hein, rapaz? Eu já tinha pensado nisso você na volta, Neto? Não, de fazer o gol eu pensei isso. De fazer o gol e tirar a camisa pra ser expulso. Não. Porque eu tinha perdido um gol antes, mas antes de perder o gol eu já vi que eu ia sair. Já, você escutou pelo alto-falante. Quer dizer, você sobe uma bola na frente do goleiro pra você, já sabendo que você vai sair, automaticamente você já tá morto. Ainda chutei boa, forte. Mas eu tenho certeza que eu ia fazer o gol. O que você se mostrou com isso, cara? Eu fiz o gol, eu sou um cara que é sortilheiro, só isso. Ô, Neto, agora me diga aqui uma coisa, você não acha que prejudicou com isso o time? Quer dizer, você fez o gol, ajudou, e depois com a saída. Você fez o gol, ajudou. Você fez o gol, ajudou, e depois você tirou a camisa e foi expulso. Eu não sabia que ia ser expulso. Se eu soubesse, eu não tinha tirado, né? Claro, tá certo. Tá explicado. Com o Neto, jogador do Corinthians. Sempre polêmico, Neto. Eu nunca tinha visto isso. Pra mim, ele precipitou tudo isso, porque ele é extremamente inteligente. Ele falou, vou marcar o gol, já que querem me tirar, eu vou tirar a camisa e vou ser expulso. Está muito recuado o Corinthians, veja, está sozinho o zagueirão, somente agora vai chegando ali o Fabinho por dentro. Falta de Wilson Mano, barrando ali o Mauricinho pela direita. 44 minutos e 45 segundos. E o árbitro Hilton José da Costa determina final de jogo no Pacaembu. Um para o Corinthians, Neto, a 26 minutos do segundo tempo. Um para o Guarani, 17 minutos e 30 desta fase complementar. Um Corinthians, um...